Olá pessoal, aqui Tony Rodrigues, além da notícia. No vídeo de hoje eu quero falar sobre o governo Chagas Rodrigues e o acidente que mudou a história política do estado do Piauí. Esse acidente ocorreu em 1959, exatamente no período da campanha eleitoral. Foram vítimas dele dois candidatos, a governador e ao Senado. E isso causou uma grande comoção no seio da sociedade piauiense, de modo que a história do Piauí foi completamente alterada. Eu vou contar essa história hoje aqui para vocês, falar sobre alguns lances do governo Chagas Rodrigues. Gostaria que você se inscrevesse no canal, ativasse as notificações do sino e deixasse é, o seu gostei, compartilhando com amigos, familiares e admiradores o nosso vídeo. Tá bom? Grande abraço. Aqui Tony Rodrigues, Além da Notícia. Bom, o Chagas Rodrigues, ele se elegeu por conta de um acidente trágico que aconteceu em meio à campanha de 1959. Ele concorria inicialmente como deputado federal. Ele já era deputado federal, parnaibano, já vinha fazendo uma atuação voltada para a defesa, principalmente da mudança da base econômica do Estado, defendendo a construção de um porto é, na região litorânea piauiense, né, o Porto de Luiz Correia, seus discursos, foram bastante conhecidos naquele período na defesa dessa grande, dessa importante obra para o estado do Piauí. E ele foi eleito com o apoio de um grande número de, de partido, partidos políticos. É? Ah, apesar de que ele inicialmente disputava a Câmara Federal, havia até uma certa precaução com sua candidatura apesar da fortuna da família do seu trabalho mas a disputa era muito concorrida ele era deputado e estava buscando a reeleição em 1958 quando ocorreu o conhecido desastre da Cruz do Cossaco a meio caminho da cidade de Monsenhor Gil quando morreram os candidatos a governador Demerval Lobão Veras e a senador Marcos Parente Ambos hoje nomes de cidade no Piauí. Eram muito populares, tinham uma atuação política é, bastante é, reconhecida pela população, né? o povo os reconhecia e os aplaudia. Mas eles não havia assim, não se podia dizer que eles seriam vitoriosos frente ao esquema do então governador-general Gaioso, porque. O general Gaioso, que era o governador, ele tinha o apoio do Pedro Freitas, que era o grande líder político do Piauí nesse tempo. Foi ele que pacificou a política do Piauí, instituiu é, esse modelo de governabilidade, não é? em que se chama para o governo um grande número de, de figuras de oposição e isso pacifica praticamente a política do Estado, havendo uma oposição pequena, simbolizada nesse período pelo PTB, por um grande número de partidos, mas todos partidos pequenos. Então. O General Gaioso lançou como candidato ao Executivo Estadual seu cunhado, que também era o seu primo, o José Gaioso, mais conhecido como Dedé Gaioso, falecido no começo dos anos 2000. Eu tive a oportunidade de conhecê-lo já bem velhinho, não é? E ele me relatou vários lances dessa história que eu procurei escrever, transmitir aqui para um livro que eu estou produzindo, que chama-se Cuidado com o que vai dizer. Bom, o Chagas Rodrigues. Por causa da sua proeminência na Câmara Federal, e seus discursos, da sua capacidade de oratória, foi chamado para substituir o candidato a governador, Demerval Lobão Veras, e se elegeu, facilmente ancorado ainda na grande comoção popular causada pelo acidente da Cruz do Cossaco. Que tomou de conta de todo o Piauí. Muita gente pergunta para o que é coçaco, por que cruz do coçaco? Bom, eles chamavam coçacos aqueles trabalhadores das estradas. Naquele tempo não era asfalto. As estradas elas eram em E os trabalhadores eles faziam permanentemente o trabalho de capina, de manutenção das estradas Pissarradas. E eles utilizavam aquelas roupas, aquelas vestimentas, né? suavam muito e. É, exalavam um odor fétido o tempo inteiro, por conta de estarem permanentemente trabalhando, expostos ao sol. E coçaco é um tipo de, de, de animal que, que vivem na região, que também exala um odor bastante desagradável. Então, porque havia uma grande quantidade de trabalhadores, então chamavam Cruz do Coçaco. Ocorreu esse acidente que mudou a história do Piauí. Ele. Ele concorria, ele manteve a candidatura dele como deputado federal porque a legislação da época permitia, mas ele foi eleito, além de eleito governador, também foi eleito deputado federal. Ele já tinha sido eleito em 1950, 54 e também em 1958. Só vou reparar o fato de que a eleição aconteceu em 1958 e não tomou posse no mandato de, de deputado de 58, claro que ele, é, para o qual foi eleito em 58, exatamente porque também se elegeu o governador e aí ele assumiu o governo. Na eleição majoritária, ele obteve 101.523 votos contra 82.647 dados ao seu oponente, José Gaioso de Almendra Freitas. Veja bem, uma maioria espetacular. Mas naquele tempo o eleitorado do Piauí não era nem o eleitorado de Teresina. Nós estamos falando de 1958. Em janeiro de 1959, concluiu seu mandato na Câmara e foi empossado no lugar do general Jacó Manuel Gaioso e Almendra, governador do estado do Piauí. Vários episódios aconteceram no seu governo que dificultaram a sua vida política para o futuro. Primeiro de tudo, porque são decisões que o governador precisa tomar. Ele nomeou como secretário de Educação o deputado Paulo Ferraz e, como secretário do Interior, Justiça e Segurança Pública, o advogado e professor universitário Walter Alencar. Acontece que Ferraz, que teve grande importância na vitória do governador, não se dava com o Walter Alencar. Eram adversários, eu diria até que inimigos figadais, inimigos mesmo de, de ferro e fogo. Tinham problemas pessoais e a convivência na equipe do governo ficou prejudicada quando Chagas Rodrigues nomeou para uma diretoria da Secretaria do Interior, é, que era comandada pelo Walter Alencar, o, o professor José Cadá, que é membro de tradicional família de Teresina e muito ligado a Paulo Ferraz. Fora, inclusive, indicação do próprio Paulo Ferraz. O Walter Alencar foi ao governador, disse que não podia aceitar a presença de Cadá em sua equipe, porque ele não seria mais do que um olheiro de Ferraz. E não se sabe com que finalidade, né? Essa história de olheiro, naquele período, tinha muito essa coisa de. Tudo é uma conspiração, isso aqui está fazendo espionagem, isso aqui está levando informações para o meu adversário. Se eram todos membros do, do mesmo governo, como é que se justifica essa história de olheiros? O fato é que o deputado Paulo Ferraz foi ao Chagas Rodrigues e exigiu a exoneração do Walter Alencar. Né? Quer dizer, não um pedir a exoneração do, do assessor, porque não podia confiar nele. E o deputado pediu a exoneração do próprio secretário, que, que era o Walter Alencar. E o governador, depois de muitos embates, depois de muitas conversas, muitas confusões, muitos debates, terminou aquiescendo, aceitando e demitindo o Walter Alencar. Não sabendo ele que ganharia um grande adversário, um adversário terrível para o seu futuro político. E realmente esse futuro político, ele. Não foi muito interessante. Apesar de que o governador. Assim, depois que ele deixou o governo, ele se candidatou a senador e a deputado. Ele não conseguiu a eleição para o Senado, conseguiu para o deputado, mas foi traído pelo vice-governador que ficou no lugar dele, foi traído pela maioria das lideranças e essa traição aconteceu exatamente com base naquele momento em que o Walter Alencar né, já estava se transformando numa força política por conta do seu envolvimento com a comunicação. Mas vamos lá então. O governador, quando assumiu, ele instituiu um modelo de comunicação diferente. Não é como hoje. Né? O governador paga agências de comunicação que distribuem dinheiro para os meios de comunicação e para jornalistas para construir uma imagem. Naquele tempo, o próprio governador tinha que construir a sua imagem. Era uma coisa mais direta, mais objetiva. Ele tinha um programa semanal na Rádio Clube de Teresina e mantinha esse diálogo com a população. Em longos discursos, que geralmente eram escritos, outros improvisados, ele prestava contas das ações do seu governo e respondia cartas que lhes eram enviadas pelos ouvintes. Muitas reivindicações e sugestões eram apresentadas ao governador Chagas Rodrigues e imediatamente encaminhadas à sua solução, porque era o contato direto. Piauí bem menor, a solução desse problema bem mais fácil mais fáceis, né? e as pessoas ficavam felizes em serem atendidas pelo próprio chefe do executivo. E o programa se tornou um líder de audiência. O Chagas Rodrigues, naquele momento, instituiu uma nova maneira de administrar que não acontecia com os seus antecessores, apesar da rádio já existir desde mais de uma década antes. né? Já tinha rádio difusora em Teresina. Somente o prefeito, nos anos 50, agenou Barbosa de Almeida instituiu esse modelo. Ele prestava contas todos os dias, às cinco da tarde, um programa na rádio difusora Teresina, enquanto que o programa do Chagas Rodrigues era um programa de duas horas de duração e ele conversava com a população através de cartas, é, mantendo esse diálogo direto com o povo. Então, pessoal, nosso vídeo de hoje. O governo Chagas Rodrigues, uma parte dele, a história do acidente que mudou a história do Piauí. E eu gostaria que você deixasse o seu gostei, se inscrevesse no canal, ativasse as notificações do sino e que compartilhasse com amigos, familiares e admiradores. Grande abraço, muito obrigado. Tony Rodrigues, além da notícia.